Fala, nação rubro-negra, começando mais um giro de informações do nosso Mengão por aqui. Então já deixa teu like, é para fortalecer o nosso mais querido. A Conmebol confirmou as datas das oitavas de final da Libertadores. Dia 3 do 8, Flamengo vs Olímpia às 9. Dia 10 do 8, Olímpia vs Flamengo às 9 também. Os confrontos não serão transmitidos em TV aberta. E tem atualização do mercado da bola do Flamengo. O Flamengo negocia possível contratação de Soteldo por 20 milhões de reais. O clube rubro-negro estaria disposto a desembolsar essa quantia para contar com o venezuelano, que atualmente está afastado do Santos. Com problemas disciplinares, Soteldo poderia deixar o clube paulista, ainda nesta janela de transferências. Diante desse cenário, o Flamengo se movimenta para adquirir mais esse reforço, contando com a aprovação do técnico Sampaoli. O afastamento de Soteldo do elenco profissional do Santos gerou interesse por parte do Mengão. O clube carioca enxerga a oportunidade de trazer o habilidoso jogador para compor o seu elenco e fortalecer ainda mais o setor ofensivo. A proposta de 20 milhões de reais mostra a determinação do Flamengo em concretizar a contratação e contar com serviços de Soteldo. A situação do jogador no Santos se tornou instável devido aos problemas disciplinares enfrentados nos últimos dias. Essa turbulência abriu espaço para que o Flamengo entrasse na disputa por Soteldo. Agora, resta acompanhar as negociações entre os clubes e ver se o Mengão conseguirá fechar o acordo e contar com o talento do venezuelano em suas fileiras. O técnico Sampaoli é um dos principais entusiastas da contratação de Soteldo pelo Mengão. Conhecendo bem as qualidades do jogador, o treinador vê nele uma peça fundamental para reforçar o seu esquema tático. A expectativa é de que a negociação avance nos próximos dias e que o Flamengo consiga concretizar mais um importante reforço para a temporada. A torcida rubro-negra aguarda ansiosamente por novidades e torce para ver Soteldo vestindo a camisa do Mengão em breve. E aí, nação rubro-negra, o que você acha da chegada de Soteldo? Deixe a sua opinião nos comentários e já deixe aquele vai Mengão, que é para fortalecer o nosso Flamengo. Obrigado pela audiência e até o próximo vídeo. Canal Redação Ninho do Urubu. Tudo sobre o Mengão Boladão.